salve galerinha do YouTube. Vamos continuar aqui com Arduino. Deixei um vídeo de escolha pro pessoal, mas ninguém escolheu nada. Então vamos fazer o Arduino aqui. Vamos estar trabalhando com motores de passo, só que com classes. Vamos estar criando um sisteminha aí de objetos para a gente poder estar gerenciando nossos motores. Ok? Se eu escolher aqui no Proteus, Proteus 7, né? O pessoal perguntou qual o software que eu estou usando. Adicionando o Arduino, adicionando o motorzinho de passo, né? Step Motor. Vou colocar os transistores para a gente fazer aqui a nossa ponte H. BD136, BD135, PNP e NPN. A gente já fez tutorial disso, né? Por isso que eu vou fazer um pouquinho mais rápido aqui para a gente ganhar tempo, ok? Cada um dos arranjos vai em uma das portas do Arduino. Também já mostrei isso. Um resistorzinho aqui de 4K7. São quatro portas que a gente vai utilizar para esse motor. Vou colocar uma fonte de bateria aqui, uma célula. Vou colocar aqui 9V. Ela vai no emissor dos transistores PNP. E o negativo vai no emissor dos transistores NPN, né? O BD135. Beleza? Está pronto aí o nosso sisteminha. Vamos agora para o sketch. A primeira coisa que a gente vai fazer é salvar o nosso programa numa pastinha. Só dá um nome para ele que ele salva automaticamente e já cria a pasta, né? Belezinha? Agora a gente vai criar a nossa classe, né? Pra gente fazer os nossos objetos. A gente vem aqui no cantinho, em nova aba. Ele vai mostrar essa área aqui, a gente dá um nome para o nosso documento. E é só fazer como no C++ aqui, né? Mais ou menos. É uma classe, a gente dá um nome para ela, chama de motor, maiúsculo. Abre chave, fecha chave, coloca ponto e vírgula, ok? E os primeiros atributos eu vou deixar como público. Vai ser a função que vai substituir o construtor. Bom, quais os parâmetros que ele vai precisar? São os pinos, né? Inicialmente ali os quatro pinos do motor. Então a gente vai ter que criar quatro variáveis para guardar esses pinos. Para economizar memória, eu vou utilizar o byte, ele vai de 0 até 127, ok? Já é mais que o suficiente. E ao invés de eu colocar P0, 1, 2, 3, eu vou criar um vetor. Assim eu já guardo tudo de uma vez, ok? Velocidade, também como byte. E a direção, e se ele está ligado ou não, vou utilizar aqui o booleano, né? Só tem esquerda ou direita, se ele está ligado ou não, então é booleano. Criar uma variável que vão ser os passos, ela tem que ser de tipo inteiro, porque no programa ela vai receber número negativo. O booleano e o byte não recebem negativos, né? Então vou deixar como inteiro. Bom, demais aqui a gente vai passar os valores como se fosse um construtor, porque aqui é apenas uma função, né? Função para poder setar os pinos. Eu vou poder estar enviando o pino que eu quiser, eu não preciso mandar em sequência, ok? P0, P1, P2, P3, eita, coloquei B aqui, aí eu estou narrando o vídeo. A velocidade em que eu quero que o motor rode, a direção e se ele vai rodar ou não, né? Se ele está ligado ou desligado. Preciso passar os valores aqui, que tem P0 vai para a posição 0 do meu vetor, que tem P1, que tem P2 e assim por diante. Ah, são 4, né? É 4. Já ia errando. De 0 a 3 são 4. Também passar a velocidade, a direção, né? Underline vel, underline dir, como a gente faz sempre. Se tá ligado ou não, underline on. E o step, ele é um valor fixo. Já vou deixar ele com 0. Aqui eu vou setar os pinos do Arduino, né? Os pinos que a pessoa escolher. São 4. Como saída, como output. Deixar um embaixo do outro aqui, para ficar mais simples, né? Aqui eu vou criar a função que vai girar o motor, vou chamar de turn motor. Ele vai estar com uma variável de tipo byte, que vai ser aqueles passos que a gente fez no tutorialzinho passado. Ao invés de eu criar funções, eu vou guardar tudo dentro de uma matriz de 8x4. São 8 passos, são 4 pinos. Belezinha? Vou deixar aqui como estava lá.
Ligado, desligado, desligado. É o 1 0 0 1 1 1 0 1 0 1 0 1 111 110 10, e por último a gente põe 1010, ok? Depois ele vai voltar lá para o 1000 e vai fazer a sequência como a gente fez no tutorialzinho lá do motor de passo. Vou deixar o link aqui para o pessoal ver, para entender melhor. Bom, aqui embaixo vai ser o seguinte: se o giro for verdadeiro, o motor vai estar indo para a direita, step mais mais. Caso não, né, ou é direito ou é esquerda, então é step menos menos. Também eu vou verificar se ele não passou de 7, né? A gente só tem 8 posições. Se passar de 7, ele volta para o 0. Mesma coisa ali, se ele vier menos que 7, vai gerar número negativo. Por isso que eu coloquei o step como inteiro. Então, se for menor que 0, ele vai ser igual a 7. Tudo isso vai acontecer se o on for verdadeiro. Então, eu vou colocar aqui, se o on, eu coloco tudo ali dentro da instrução. Se o on for verdadeiro, vai acontecer. Então, eu vou distribuir esses passos aqui, né, com digital write. Vou fazer um laço fora aqui contando até 4. São os 4 pinos. Belezinha? O move step e a variável i. São 8 passos, 4 pinos. Belezinha? Ele vai estar passando os 8. E depois ele sai. Tá pronto aí o nosso objeto com a função de giro. Vamos para o script principal e aqui a gente vai incluir, né? Include motor.h. Entre aspas, né? Porque ela está na mesma pasta, a gente tem que salvar na mesma pasta. Corrigir os errinhos aqui que eu coloquei. Underline vel. Aqui tem uma vírgula e aqui tem que fechar, né, o parênteses. Acostumei com o basic. Belezinha? Salvo ali como ponto H. Joia, joia, nenhum erro. Só que não tem nada, né? A gente não fez nada ainda, só criamos. Eu vou declarar aqui o nosso objeto tipo motor, chamadinho M0, que vai ser o primeiro motor. Aqui dentro do setup, eu vou estar criando o objeto, né? Passando os parâmetros aí. M0.setMotor, que é aqui, ó, a nossa função de inicialização. Eu tenho que colocar os parâmetros, né, que são os pinos. Tá em ordem, né? 0, 1, 2 e 3. Então é só repetir: 0, 1, 2 e 3. Eu também tenho que colocar a velocidade e as direções, né? A direção e se ele tá ligado ou não, se ele vai girar ou não. Vou colocar aqui um 10. Um pode ser 1 ou pode ser true, tanto faz, né? Booleano. Vou colocar 1. 1 e 1. Ele vai estar indo para a direita e vai estar ligado. Beleza? Bom, agora a gente tem que chamar a função que gira, né? Você pode escolher se quer girar ou não. Então tem que ter a função. M0.turnMotor. E eu vou fazer o delay depois. Eu vou colocar ele aqui já direto para a gente fazer um teste. Vou colocar aqui com 200 a velocidade e vamos testar. Bom, eu compilei aqui o nosso arquivo para poder pegar o código e colocar ali no Proteus, né? O pessoal perguntou, já tinha mostrado, mas eu vou mostrar de novo. A gente vem aqui até onde está o hex, né? O final hex, aqui dentro da aspas, a gente copia esse endereço todo, ok? Só esse. Ctrl C. E cola aqui dentro do nosso Arduino simulado. Beleza? Deu ok. É só testar. Belezinha? Tá girando aí. Nosso motorzinho simulado. É claro que ele não gira na velocidade certa, né? É um simulador. Bom, agora eu vou virar a direção. É só trocar aqui de 1 para 0. E eu não preciso nem passar o código, já está salvo o endereço. Só dar um stop e executar novamente. Belezinha. Agora ele está girando
pro outro lado. Ok, deixa eu mudar os valores aqui, deixar ele um pouquinho mais rápido. Belezinha, ó. Perfeito. Lembrando que a voltagem da fonte que você vai usar tem que ser adequada com o motor de passo, né? No caso aqui com o nosso circuito no geral. Coloquei 9 volts, mas o valor que a pessoa precisar. Bom, deixa eu colocar mais lento, vou colocar em 380. Vamos testar, ele vai rodar bem devagar. Esse circuitinho eu já fiz numa impressora que eu tentei fazer e deu certinho, funcionou do jeito que eu queria. Os transistores, eles aguentam mais, né? A gente tem que pôr ele num dissipadorzinho de calor, um pedaço de alumínio na verdade, né? Bom, agora eu vou desligar, né? Colocar aqui em zero o on e o nosso motor fica parado, beleza? Todos os pinos ali azulzinhos. E o motor para, beleza? E o legal é que a gente fez um objeto, né? Nós criamos um objeto que controla um motor de passo. A gente vai fazer um sistema de motor de passo no estilo industrial, para poder fazer máquinas, né? Produção, cortar metal. A gente vê no YouTube aí o pessoal cortando ferro, dobrando ferro com motorzinhos. A gente vai poder fazer isso com esse circuito. Beleza? Bom, agora eu vou fazer um exemplo antigo sem os transistores. Isso aqui é só para exemplo, né? O pessoal tem que pôr para poder o Arduino não queimar. Funciona do mesmo jeito. Deixa eu trocar a velocidade aqui, ó. Deixa ele girar bem rápido. Entre aspas, né? Beleza. Bom, agora se eu quiser colocar mais motores, eu só preciso escolher os pinos que eu quero, não precisa estar em sequência. Mas assim fica mais fácil, né? Eu vou utilizar agora o 10, o 11, o 12 e o 13. Então vou vir aqui, vou criar um novo objeto, chama de M1. Vou copiar aqui a nossa função de set, set motors. Só colocar o nome dos pinos aqui, né? 10, 11, 12, 13, ok? Aqui embaixo eu tenho que chamar a função para ele também. E é só testar. Joia, joia, tá rodando aí ao contrário, né? Coloquei um invertido, um para a direita, o outro para a esquerda. Simples, simples, né? Se eu quiser colocar mais um, posso colocar aí, ó. Vou colocar mais um motor, vou escolher o pino 4, o 5, o 6 e o 7. Tem que prestar atenção na posição dos pinos do motor, porque não tá marcado nada aqui, né? Acho que eles esqueceram isso. Mas é tranquilo. Bom, dupliquei tudo aqui. Deixa eu criar um novo objeto, o M2. Vou inicializar ele também, tem que colocar os pinos, né? 4, 5, 6 e 7. Vou deixar girando na direita. Joia, joia. Simples, simples. Trabalhando com objeto é bem mais fácil, né? Você não precisa ficar fazendo código, só reaproveita o mesmo código. Bom, espero que o pessoal tenha gostado aí. Quem gostou, dá um like, não se esqueça de se inscrever. E ainda tem vídeos pra gente escolher, né? Vou colocar mais opções aí. Até a próxima, galera. Valeu!